ventou muito forte, as folhas da palmeira caiu em cima do fio, arrebentou, saiu fogo em cima do meu opê. Dá um perigo, porque já machucou três pessoas aqui na... Machucou alguém aí ou não? Já, não, hoje não, mas outras vezes já aconteceu da folha cair e machucar três pessoas. Soldadinho Arantes mesmo é um, né, uma vez caiu a folha em cima da cabeça dele. Entendi. Isso foi que hora, mais ou menos? Ah, era umas quase 6 horas da tarde. É, né? Isso. Então tá certo. O que que a CEMIG falou pra senhora? Ela falou que o negócio dele, lá na perto da casa, eles tiraram a palmeira, tanto eles ir lá consertar o fio, né? Eu acho que aqui também teria que tirar essas palmeiras pra evitar que acontecesse isso aqui novamente. Que além de cair na rua, da cá em cima da casa, né? Beleza, obrigado, viu?